Saudações e boas-vindas ao canal 5 Minutos de Saúde. No episódio de hoje, abordaremos os efeitos no seu organismo ao consumir melancia diariamente. Mas antes de começarmos, gostaríamos de convidar todos vocês a comentarem abaixo de qual cidade estão assistindo. Adoramos saber de onde vocês são. Quando você incorpora melancia em sua alimentação diária, seu corpo passa por várias mudanças positivas. A melancia, um alimento típico do verão, oferece mais do que apenas um sabor refrescante. Seu consumo regular pode trazer diversos benefícios para a saúde, desde a hidratação até o reforço do sistema imunológico. Primeiramente, a melancia é composta por cerca de 92% de água, tornando-se uma das frutas mais hidratantes disponíveis. Isso a torna uma escolha excelente para satisfazer a sede em dias quentes ou após atividades físicas, quando o corpo perde líquidos e eletrólitos. Consumir melancia ajuda a repor esses fluidos e eletrólitos perdidos, evitando a desidratação. Além de ser uma fonte de hidratação, a melancia contém nutrientes essenciais como vitaminas A, C e B6, potássio, magnésio e licopeno. Sua versatilidade permite desfrutá-la de diversas maneiras: fatiada, picada em smoothies, congelada em picolés, ou até mesmo adicionada a saladas e pratos grelhados. Essa fruta não apenas ajuda a manter o corpo hidratado, mas também oferece benefícios à saúde. Ao escolher a melancia como parte da sua dieta diária, você não apenas sacia a sede, mas também aproveita suas vantagens nutritivas. É uma maneira deliciosa de se manter hidratado e desfrutar dos diversos benefícios que essa fruta pode oferecer à sua saúde. Portanto, na próxima vez que sentir sede, opte por uma fatia suculenta de melancia e desfrute de suas propriedades hidratantes. Melhora a saúde do coração. Manter a saúde do coração é crucial, pois esse órgão desempenha um papel vital no bombeamento de sangue e oxigênio para todo o corpo. A melancia é uma opção natural excelente para promover a saúde cardíaca, graças ao seu teor de licopeno, um poderoso antioxidante. Estudos indicam que o licopeno presente na melancia pode reduzir o risco de doenças cardíacas, diminuindo a inflamação e melhorando a função dos vasos sanguíneos. Pesquisas também demonstraram que o consumo de suco de melancia beneficia a função arterial em adultos com pressão sanguínea elevada. Além disso, a melancia é uma fonte de citrulina, que pode auxiliar na redução dos níveis de colesterol. O alto teor de potássio na melancia, cerca de 170 mg por xícara, contribui para a regulação da pressão arterial e é benéfico para a saúde do coração, tornando-a uma excelente escolha para pessoas com problemas cardíacos. Melhora a digestão. A melancia é uma fonte rica de fibra, essencial para a manutenção de uma boa digestão. Uma xícara de melancia oferece cerca de 1,5 gramas de fibra, correspondendo a aproximadamente 6% da ingestão diária recomendada. A presença dessa fibra é fundamental para manter o sistema digestivo em funcionamento adequado, prevenindo a constipação e alimentando as bactérias benéficas no intestino, o que melhora a saúde digestiva. Além disso, devido ao seu alto teor de água, a melancia é crucial para o processo digestivo, auxiliando na quebra e movimentação dos alimentos pelo sistema digestivo. A fruta também contém bromelaína, uma enzima natural reconhecida por sua capacidade de decompor proteínas, facilitando a digestão e evitando problemas como inchaço e gases. Apreciando os benefícios da melancia até aqui? Antes de explorarmos o próximo benefício, não se esqueça de dar um like no vídeo e se inscrever no nosso canal para acompanhar nossos conteúdos informativos e novidades. Promove a saúde da pele. A inclusão da melancia na dieta pode beneficiar significativamente a saúde da pele. Sua elevada concentração de água é fundamental para manter a pele hidratada, proporcionando vitalidade e brilho. Além disso, a melancia é uma fonte rica de vitamina A, que estimula a produção natural de sebo, um óleo essencial que mantém a pele hidratada. Com a presença de vitamina C, um poderoso antioxidante, a melancia protege a pele contra os danos provocados pelos radicais livres. Esses danos podem acelerar o envelhecimento da pele, resultando em rugas e linhas finas. A vitamina C presente na melancia combate esses efeitos prejudiciais, promovendo uma pele radiante e saudável. Além das vitaminas A e C,
A melancia contém licopeno, outro antioxidante que protege a pele dos danos causados pelos raios UV, ajudando a manter sua saúde e jovialidade. A melancia também é uma fonte de citrulina, um aminoácido que estimula o fluxo sanguíneo e a circulação. Uma circulação melhorada contribui para uma pele saudável, pois fornece nutrientes essenciais e oxigênio às células da pele, estimulando a produção de colágeno, essencial para a elasticidade da pele. Ajuda com dores musculares. Um benefício menos conhecido da melancia é sua capacidade de aliviar dores musculares, especialmente após exercícios físicos intensos. A melancia contém uma alta concentração de L-citrulina, um aminoácido reconhecido por sua eficácia na redução da dor muscular e na melhoria do desempenho atlético. Quando consumimos melancia, nosso corpo converte a L-citrulina em outro aminoácido chamado L-arginina. Esse composto auxilia no aumento do fluxo sanguíneo e na produção de óxido nítrico, reduzindo a dor muscular e acelerando a recuperação pós-exercício. Além disso, a melancia é rica em eletrólitos, como potássio e magnésio, essenciais para o bom funcionamento dos músculos e nervos. Ao repor esses eletrólitos perdidos durante o exercício, a melancia ajuda a reduzir dores musculares e cãibras. Pode reduzir a pressão arterial. A melancia é reconhecida por seu potencial na redução da pressão arterial, principalmente devido à presença do aminoácido citrulina. Este composto é convertido em arginina no organismo, um precursor vital na produção de óxido nítrico. O óxido nítrico desempenha um papel crucial no relaxamento dos vasos sanguíneos, o que, por sua vez, pode levar à diminuição da pressão arterial. Pesquisas indicam que o consumo de extrato de melancia por 6 semanas resultou em significativas reduções na pressão arterial em adultos com sobrepeso e hipertensão. Além disso, estudos também demonstraram melhorias na função arterial em mulheres pós-menopáusicas que consumiram suco de melancia. É fundamental notar que, embora a melancia possa contribuir para a regulação da pressão arterial, não deve ser o único método de controle para a pressão arterial elevada. Mudanças adicionais no estilo de vida, como manter um peso saudável, praticar exercícios regularmente, reduzir a ingestão de sódio e gerenciar o estresse, são igualmente importantes para o controle da pressão arterial. Reduz a inflamação. A inflamação é uma resposta natural do corpo a lesões ou infecções, porém, quando se torna crônica, pode contribuir para várias doenças, como doenças cardíacas, diabetes e câncer. A melancia possui licopeno, um antioxidante potente responsável pela sua cor vermelha. Esse composto tem a capacidade de combater a inflamação no corpo, como evidenciado por um estudo na Revista de Agricultura e Alimentação Química, que mostrou que o licopeno presente na melancia reduziu marcadores de inflamação. Além do licopeno, a melancia contém citrulina, um aminoácido convertido em arginina no organismo. A arginina é essencial para a produção de óxido nítrico, que não apenas melhora o fluxo sanguíneo, mas também contribui para a redução da inflamação. Essa combinação de componentes na melancia pode ajudar a reduzir a inflamação, contribuindo para a manutenção de uma boa saúde geral. Melhora a saúde ocular. O licopeno presente na melancia desempenha um papel essencial na proteção dos olhos contra os efeitos prejudiciais dos raios UV e outros fatores ambientais que podem danificar a visão. Estudos demonstraram que o consumo regular de licopeno pode reduzir o risco de desenvolver catarata e degeneração macular relacionada à idade, duas das condições oculares mais comuns que podem levar à perda de visão. Além do licopeno, a melancia é rica em vitamina C e beta-caroteno, nutrientes essenciais para manter a saúde ocular. A vitamina C é um antioxidante que protege os olhos contra o estresse oxidativo, que pode causar danos às células oculares. Fortalece a imunidade. A melancia é uma excelente fonte de vitamina C, oferecendo cerca de 21% da ingestão diária recomendada em apenas uma xícara. Esta vitamina antioxidante é fundamental para proteger as células contra os danos causados pelos radicais livres, fortalecendo o sistema imunológico ao longo do tempo. A vitamina C também estimula a produção de células brancas do sangue, essenciais para combater infecções. Além da vitamina C, a melancia contém vitamina A, importante para o crescimento e a função do sistema imunológico,
incluindo componentes como a pele e as membranas mucosas. O potássio presente na melancia ajuda a regular a pressão arterial e apoia a função saudável do coração. Um coração saudável é crucial para uma ótima função imunológica, garantindo que o corpo receba oxigênio e nutrientes suficientes. Adicionalmente, a melancia é rica em citrulina, um aminoácido com propriedades de reforço imunológico. A citrulina aumenta a produção de óxido nítrico no corpo, fortalecendo a resposta imunológica a infecções e outras ameaças. Portanto, seja consumida em fatias, cubos ou em um refrescante smoothie, a melancia pode contribuir significativamente para manter a saúde e a força do corpo. Ao procurar por um lanche doce e satisfatório, opte por algumas fatias suculentas de melancia e desfrute dos diversos benefícios que ela oferece para a saúde. Não se esqueça de deixar a sua curtida e compartilhar este vídeo com seus amigos e familiares para que mais pessoas possam se beneficiar dessas informações. E claro, se você ainda não se inscreveu no nosso canal 5 Minutos de Saúde, faça isso agora para não perder nenhum dos nossos conteúdos de saúde e bem-estar. Obrigado por assistir e nos vemos no próximo vídeo.